Meu nome é Alan Zimmerman, eu sou médico, especialista em neurocirurgia e especialista em UTI, terapia intensiva. Sou pós-graduado em medicina aeroespacial, sou médico credenciado pela ANAC. Eu tenho mestrado em responsabilidade social e doutorado em ciências pela Unifesp. E nós vamos falar um pouquinho sobre o primeiro passo para você ser piloto, que fundamentalmente é ter saúde para isso. Muitos candidatos querem saber de doença venérea. As candidatas de HPV frequentemente perguntam. O HPV não reprova. A gente só, se a gente tiver ciência, a gente não examina, mas se ela informar, a gente só orienta que trate. E o HIV também não reprova, desde que tenha uma quantidade de leucócitos no hemograma, no sangue, razoável. Se ela tiver baixa, nós vamos pedir um outro exame de sangue, que é o CD4, para dosar o tipo de leucócito, se está bom. E a validade vai ser reduzida, o tempo de validade. Então ele vai ter que fazer exames mais frequentes, como outras doenças também, a gente reduz o prazo de validade. Então, um candidato jovem de 20 anos de idade, que tenha direito a 5 anos de validade, que seja HIV positivo, seguramente não vai ter 5 anos de validade no CMA. Essa validade vai ser reduzida para que ele mais frequentemente faça exames. As demais doenças venéreas também não. Muita gente pergunta se é feito exame de sangue para doença venérea. Não é feito exame de sangue para doença venérea. Apenas é perguntado ao candidato, se ele tiver ciência, ele informa. O exame de sangue que nós fazemos não inclui isso. Colesterol alto e glicerídeos alto. Se for um não muito alto, a gente permite que seja aprovado com orientação de tratamento e reduz também o prazo de validade, se o candidato for muito obeso. Se não, é aprovado. Se for muito alto, é reprovado por um tempo até tratar. A ANAC, antigamente, o DAC, na verdade, exigia que o candidato tivesse altura mínima e peso mínimo e máximo. Inclusive mínimo, antigamente quem era muito leve não podia voar. Leve demais, né? Tinha uma tabela. Hoje não. Hoje o que a ANAC preconiza é que tem que ter um IMC inferior a 40, índice de massa corpórea inferior a 40. Então só obesidade mórbida é reprovada. Mas obviamente tem que checar no aeroclube que você vai voar, o avião que você vai voar se você tiver muita obesidade, né? Porque tem aviões que não aguentam um instrutor obeso com um aluno obeso, né? Problema cardíaco, bom, obviamente o candidato é inspecionado, ele faz teste de esforço ergométrico. Existem problemas cardíacos e não cardíacos, com pressão alta, por exemplo, que indicam que você vai ser tratado. Por exemplo, algumas arritmias, algumas coisas requerem um tratamento, depois você pode ser aprovado. Algumas patologias não poderão ser aprovadas. Algumas cardiopatias congênitas graves, mas isso é muito raro que um candidato a piloto chegue aqui com uma patologia que não possa ser tratada hoje em dia. Até ablação por radiofrequência, a gente recomenda, é feito. O candidato faz esse tratamento todo e depois ele volta e é aprovado. Muitas pessoas perguntam se o prolapso de mitral reprova. Na maioria, não. Quando ele é importante, ele pode reprovar, principalmente temporariamente, até que você trate as consequências periféricas, vamos dizer assim, da doença. Quando o prolapso é muito grave, poderá ser reprovado definitivamente. Mas quem tem um prolapso grave não vai se candidatar a ser piloto, porque ele tem tantos outros sintomas que ele não chega a vir aqui para se candidatar a ser piloto.